O Jornal do Meio Dia está de volta e o assunto agora é saúde. O Tribunal de Contas do Estado mandou bloquear recursos da Prefeitura de Cuiabá para pagar dívidas do Hospital Municipal e também São Benedito. E é para falar sobre essa crise eterna na saúde, está aqui no estúdio do Jornal do Meio Dia o secretário de Saúde de Cuiabá, Deiver Teixeira. Boa tarde, secretário, e seja bem-vindo aqui ao Jornal do Meio Dia. Boa tarde, Lúcio. Boa tarde, Camila. Para nós é uma satisfação poder estar aqui falando com o seu público, podendo esclarecer aí para toda a nossa sociedade, especialmente a Baixada Cuiabana, situações aí que são colocadas que necessariamente não são bem assim. Secretário, sobre essas situações que o senhor diz que não são bem assim, eu estou aqui, ó, no portal do Tribunal de Contas do Estado. Notícia desta semana. TCE de Mato Grosso determina retenção de recursos da Prefeitura de Cuiabá para garantir atendimento na saúde. E aí, garantiu atendimento no São Benedito e no Hospital Municipal de Cuiabá. De novo, a Prefeitura não cumpriu aquilo que combinou? Olha, é muito importante esse espaço, Lúcio e Camila, porque a gente precisa esclarecer a sociedade. O Tribunal de Contas do Estado fez uma reunião e teve a mesa técnica ali mais ou menos no mês de maio, e nessa mesa técnica ficou definido o repasse que cada ente deveria fazer. Então o ente federal, né, o Fundo Municipal de Saúde, passa em torno de 10 milhões e 100 mais ou menos, a Prefeitura Municipal de Cuiabá 10 milhões e 500 e o Estado 5 milhões. Esse termo foi assinado que totalizaria mais ou menos 25 a 26 milhões para a empresa cuiabana que diz respeito ao São Benedito e ao HMC. A Prefeitura passa os seus 10,5, nós da Secretaria Municipal de Saúde passamos os 10 milhões nossos, mas o Estado não passa o seu valor. E aí deu toda essa celeuma. E aí nós... A Prefeitura de Cuiabá não está devendo nada? Não está devendo. Essa medida do TCE é uma mentira? Não vou falar que é mentira. O que ela é, está sendo cautelosa, no sentido de que, dentro do Tribunal de Contas, o acordo feito, nós temos prazos para cumprir. Por exemplo, a Secretaria Municipal de Saúde tem que passar até o dia 10 o valor. A Prefeitura até o dia 30 o valor. E o Estado precisa passar até o dia 20, 5 milhões. Só abrindo um parênteses aí. O TCE aqui não cobra o governo, cobra a Prefeitura. E aí? Quem tem que ser cobrado é o governo do Estado do Mato Grosso. O governo do Estado do Mato Grosso passa apenas 2 milhões para a Secretaria Municipal de Saúde, que para fazer o repasse para a empresa cuiabana. E falta, então, pelo menos 3 milhões por mês para ser passado à empresa cuiabana. Secretário, se a culpa, como o senhor está dizendo, é exclusivamente do Estado, por que é que o Tribunal de Contas, nessa mesma decisão, a qual o Lúcio se referiu aí, que está no portal ali para todos verem, também foi designada pelo próprio TCE uma equipe em loco para monitorar lá na empresa cuiabana o pagamento desses fornecedores que estão atrasados? Uma equipe técnica para ficar lá de olho até dia 31 de dezembro, podendo ser prorrogado por mais um ano. A parceria com o Tribunal de Contas do Estado é maravilhosa, ela tem que ocorrer e a gente não tem dificuldade nenhuma em receber os órgãos de controle para estar conosco. E vamos receber, estamos recebendo e até bom, porque eles vão ver de fato que os 26 milhões, quase 26 milhões acordados não estão sendo enviados, não por falta da Prefeitura e Secretaria Municipal não enviar, mas porque o Estado não está fazendo o repasse que deve ser feito. Secretário, o senhor chegou na secretaria não faz tanto tempo assim. Lá já tiveram secretários presos, inúmeras operações policiais. A pergunta aqui ela é bem pessoal. Como é administrar essa saúde vergonhosa, caótica e escandalosa aqui de Cuiabá? Eu vou fazer algumas ressalvas. Eu acredito que nós temos uma saúde pujante, uma saúde forte, uma saúde que infelizmente está sendo sufocada pelo Estado aqui em Cuiabá. O problema esse é o discurso do prefeito Manuel Vieira contra Mauro Mendes. Não, esse é o meu discurso. Porque veja, qual que é a dificuldade nossa da nossa saúde em Cuiabá? A nossa saúde é porque o Estado não consegue cumprir com a obrigação com os seus hospitais. Nesse sentido, nós temos todo o Estado sendo direcionado para Cuiabá. Não foram as denúncias de corrupção que atrapalharam a saúde? Nós temos algumas situações, a gente precisa pontuar aí. Eu estou falando com relação
ao atendimento que aqui é prestado. Então, com relação ao atendimento que aqui é prestado, os nossos profissionais trabalham e trabalham muito, de manhã, tarde, noite, são quase 8 mil servidores. Mas, secretário, as denúncias de roubalheira não provocaram esse caos de hoje? Com relação às denúncias que foram feitas, e aí a gente tem acompanhado, eu estava distante nos momentos que ocorreram, muitas delas, inclusive, já foram derrubadas. E eu percebo, além mesmo que de longe, percebi que sempre o prefeito teve uma ação muito certa. E essas pessoas que foram denunciadas foram afastadas. E elas precisam ter o direito preservado de ter as suas respostas junto aos órgãos de controle. Secretário, existe uma outra cobrança sobre a falta de pagamentos nessa mesma linha para uma empresa que fornece órtese, próteses e materiais especiais para o Hospital Municipal de Cuiabá. Aponta-se um atraso de 4 meses de pagamento e aí falta de tudo para realizar cirurgias em especial. O senhor, inclusive, parece que seria convocado para ir à Câmara Municipal por um vereador, do vereador Dr. Luiz Fernando, para prestar esse esclarecimento. Isso vai acontecer? E agora, dizendo aí para o nosso telespectador, qual a explicação para isso? Nós estamos sempre à disposição para responder nos meios da comunicação, na Câmara, e todos os meses nós fomos chamados. De fato, essa situação existe de falta de pagamento, inclusive é isso que aconteceu. A falta de repasse do governo do Estado tem prejudicado nós fazermos os pagamentos. E olha, 3 milhões, e aí você projeta isso ao longo dos meses, realmente nós temos dificuldades financeiras para um hospital que atende praticamente 50% de uma demanda estadual. Então veja se faz sentido você, telespectador, que está nos ouvindo aí. Um hospital do tamanho do HMC, que praticamente 50% a 60% das pessoas que ali estão são do Estado, e o governo do Estado passa apenas 2 milhões. Isso não resolve o problema. Mas por isso SUS, que houve o acordo com o Tribunal de Contas. O SUS não é universal? É universal, mas a responsabilidade é tripartite. Ela é do município, do Estado e do ente federal. Secretário, vamos à pergunta aí de um telespectador. Vamos lá, então. Boa tarde. É o Tony Lira. Gostaria de perguntar para o secretário, por que a hora estendida no posto de saúde no bairro Novo Terceiro? Pois ninguém dos moradores do bairro usufrui. Hora estendida fracassada. A hora estendida é um projeto que está iniciando agora de uma forma mais efetiva e ela precisa ser trabalhada. E eu quero pedir ajuda dos meios de comunicação para isso, porque veja... Qual que é a dificuldade que nós temos hoje? Na atenção primária, falta muito o atendimento à nossa comunidade, em especial aos trabalhadores. Então, qual que é o motivo da hora estendida? É para pegar o trabalhador no horário do almoço, após o trabalho, o expediente dele. Então, veja, a você que aqui nos perguntou, não tenha dúvida do nosso compromisso para fazer sempre o melhor para a saúde de Cuiabá. E a hora estendida precisa ser intensificada, trabalhada e criarmos uma cultura em Cuiabá para que nós, toda a nossa população, de fato, possamos ir nas unidades de saúde. Secretário, antes de encerrar, uma última pergunta. A gente já ouviu dizer aí, e parece que procede, Cuiabá deve fechar o ano com um rombo financeiro de R$1,7 bilhão. Qual é o buraco da saúde municipal nessa conta no vermelho? Bom, eu não posso falar desse valor inteiro porque eu não tenho esses dados. O que eu posso falar é da saúde. O gestão do prefeito Emanuel Pinheiro entregou para o grupo de intervenção com uma dívida dos 4 anos de R$80 milhões. Quando a intervenção saiu só na Secretaria de Saúde, a dívida estava em torno de R$242 milhões. E já informo a vocês, a toda a nossa população, que nós já pagamos de 2023 praticamente R$100 milhões de dívida. Portanto, se esse rombo existe, aí tem que ser avaliado, grande parte disso é de responsabilidade daqueles que nos antecederam. Quer dizer, a culpa da saúde de Cuiabá caótica é do governador Mauro Mendes. Não vou falar que é do governador do Mauro Mendes, mas há toda uma conjuntura que não foi trabalhada de forma correta e hoje toda essa problemática da saúde deságua em Cuiabá. E com isso a população nossa não consegue ter os atendimentos que precisam. Só uma situação, se você for hoje lá no HMC, tem mais de 150 pessoas de fora ali internadas. E nas UPAs nossas nós temos pelo menos 100 aguardando vagas. Portanto, só o HMC já seria o possível para resolver todos os problemas nossos aqui. Secretário, obrigado pela presença e pelas informações aqui no Jornal do Meio-Dia. É sempre uma satisfação. Que Deus abençoe a nós todos e tenhamos um bom fim de semana. Obrigada.